Foi numa Semana Santa. Estava o céu em oração. São Pedro estava na porta refazendo a anotação daqueles santos faltosos quando chegou o Lampião. Pedro pulou da cadeira do susto que recebeu. Puxou as cordas do sino bem forte nele e bateu. Uma legião de santos ao seu lado apareceu. São Jorge chegou na frente com sua lança afiada. Lampião baixou os óculos, vendo aquilo, deu risada. Pedro disse: Jorge, expulse ele da santa morada. E tocou Jorge a corneta, chamando a sua guarnição. Numa corrente de força, cada santo em oração para que o Santo Pai Celeste não ouvisse a confusão. O pilotão apressado, ligeiro, marcou presença. Pedro disse a Lampião: Eu lhe peço, com licença, saia já da Porta Santa ou haverá desavença. Lampião lhe respondeu: Mas que santo é o senhor? Não aprendeu com Jesus a excluir ódio e rancor? Trago paz nessa missão. Não precisa ter temor. Disse Pedro: Isso é blasfêmia. É bastante astucioso, pistoleiro, cangaceiro. Esse povo é impiedoso. Não ganharão o perdão do Santo Pai Poderoso. Ainda mais, tem sua má fama, vez por outra comentada, quando há um julgamento de uma alma tão penada porque fora violenta, em sua vida é baseada. Sei que sou um pecador, o meu erro eu reconheço, mas eu vivo injustiçado, um julgamento eu mereço, para sanar as injustiças que só me causam tropeço. Mas isso não faz sentido, falou São Pedro, irritado. Por uma tribuna livre, você aqui foi julgado e o nosso onipotente deu seu caso encerrado. Como fazes julgamento sem o réu estar presente? Sem ouvir sua defesa, isso é muito deprimente. O C. Pedro está mentindo, disso nunca esteve ausente. Sobre o batente da porta, Pedro bateu seu cajado. De raiva, deu um suspiro e falou muito irritado: Te excomungo, Virgulino, cangaceiro endiabrado. Houve uma grande confusão naquele exato momento. São Jorge e seus guerreiros, cada qual mais violento, gritaram: Pega o jagunço, ele aqui não tem talento. Lampião, vendo o afronto naquela santa morada, disse: Deus não tá sabendo o que há na santarada. Bateu mão no velho rifle, deu para cima uma rajada. O pipocado de bala, vomitado pelo cano, clareou toda a fachada do reino do soberano. A guarnição assombrada fez Pedro mudar de plano. Em um quarto, bem acústico, Nosso Senhor repousava. O silêncio era profundo, que nada estranho notava. Com certeza o Pai Celeste um cansaço demonstrava. Pedro, já desesperado, ligeiro, chamou São João. Lhe disse sobressaltado: Vá chamar Cícero Romão para acalmar seu afilhado que só causa confusão. Resmungando bem baixinho, para raiva poder conter, falou para Santo Antônio: Eu não posso compreender. Esse padre nem é santo. O que aqui veio fazer? Disse Antônio: Fale baixo. De José é convidado. Ele aqui ganhou adeptos por ser um padre adorado no Nordeste brasileiro, onde é santificado. Padre Cícero, experiente, recolheu-se ao aposento, fingindo não saber nada. Um plano traçava atento para salvar seu afilhado daquele acontecimento. Logo João bateu na porta, lhe transmitindo o recado. Cícero disse: Vá na frente, fique despreocupado. Diga a Pedro que se acalme. Isso já será sanado.
alguns minutos o padre com uma Bíblia na mão, vendo Pedro, lhe indagou: "O que há para aflição? Quem lá fora tenta entrar é também um ser cristão." Disse Pedro, absurdo o que terminou de falar, mas Cícero foi taxativo: "Vinha a confusão sanar. Só escute o réu primeiro antes de você julgar. Não precisa ele entrar nessa sagrada mansão, o receba na guarita, onde fica a guarnição. Com certeza, muitos anos nos busca aproximação. Vou abrir esta exceção", disse Pedro, insatisfeito. "O nosso reino sagrado merece muito respeito." Virou-se para São Paulo: "Vá buscar esse sujeito." Lampião tirou o chapéu. Descalço também ficou. Avistando seu padrinho, aos seus pés se ajoelhou. O encontro foi marcante. De emoção, Pedro chorou. Ao ver Pedro transformado, levantou-se e foi dizendo: "Sou um homem injustiçado e por isso estou sofrendo. Circulo em torno de mim só mesmo lado ruim. Como herói não estão me vendo. Sou capitão virgulino, guerrilheiro do sertão. Defendi o nordestino da mais terrível aflição por culpa de uma polícia que promovia a malícia, extorquindo o cidadão. Por um cruel fazendeiro foi meu pai assassinado. Tomaram dele o dinheiro de duro serviço honrado. Ao vingar sua morte, o destino e má sorte da lei me fez um soldado. Mas o que devo à visita?" Pedro fez a indagação. Lampião, sem bater vista: "Vim ver Padim Cis Romão, para antes do ano novo mandar chuva pro meu povo, que você só manda trovão." Pedro disse: "É mal criado, nem o diabo lhe aceitou. Saia já, seu excomungado, sua hora já esgotou. Volte lá pro seu nordeste, que só o cabra da peste com você se acostumou."